Tem seu número, alguma coisa na mente? Tem. Pega uma sala ali pra nós ligar. Ah, o outro tá aí atrás, então. Amor, mas o que aconteceu? Bateu o caminhão? Bateu o fundo do senhor. Você tá mamão, né? Ó, esse aqui é o preço. É. O do senhor lá. Esse aqui que é o meu. Esse? Então, e o da... O cara morreu dentro do caminhão, ó. Oh, meu Deus.